Tem que eu vou sair com o João Caetano. Sou chique demais. Ô, mãe, mãe. Eu e o João vai sair. Eu vou te mandar a minha localização depois, tá bom? Beijo, tchau. Vambora. Deixa eu colocar essas Partiu. Coisas. Partiu, mas a gente vai pra onde? Deixa eu te fazer uma pergunta. Eu fiquei sabendo que você nunca foi pra praia. Isso. O que você acha da gente ir? Volta preta! Quero ver? Bora! Bora! Bem, eu vou ser bem sincera com vocês. Eu gosto muito do João Caetano, mas desde que o João pegou a Ana Luísa e levou ela para Balneário Camboriú, eu decidi ir atrás da minha filha e trazer ela de volta para casa. Eu estou a caminho, estou muito próximo, espero que dê tudo certo. Passei no mercado, passei a noite inteira no ônibus pensando na Ana Luísa. Ainda bem que ela não mandou a localização. Eu acho que esse prédio aqui. Acho que esse prédio aqui. E eu espero que eles estejam lá. Situação. Eu confesso que eu tô muito chateada porque eu sei que é uma situação complicada, mas o João não pode fazer uma coisa dessa, sabe? Muito triste mesmo. Deixa eu ver. Deixa eu interfonar. Beijo, pessoal. Saiu arrancado. Ainda bem que a mulher abriu pra mim aqui. O João saiu arrancado com a Ana Luísa, com o Luan, com a Duda e a Bia. Gente, eu não acredito que o João tá fazendo um troço desse. Ainda bem que a mulher abriu aqui pra mim. Espero que esteja aberto o apartamento, porque... Meu Deus do céu, eu tô abismada com o João ter feito isso. Nossa, tô muito triste mesmo. Ai, meu Deus do céu. Senhor, chutou. Do tapete. Não acredito. Peraí, deixa eu colocar aqui. Esperar eles chegarem. Esperar eles chegarem na hora que eles chegarem. Vou ter uma conversa bem séria com o João. João acabou de me ligar e ele falou que é pra eu encontrar ele lá na praia. Ai, vou ser bem sincera. Você tá aqui fazendo um troço desse? Não entra na minha cabeça a pessoa fazer isso.
Gente, vamos lá que minha mãe chegou. Ela tá chateada agora, mas precisa resolver isso aí. Vamos tentar, né? Você tem que me ajudar, você tem que falar que, tipo assim, a tua mãe tá muito brava comigo. Você tem que falar tá pra ela, brava tipo. Comigo, é, não, ele ama a gente, só fez isso. E ele me tratou muito bem. Fala, ele me levou comer pizza. Será que ajuda? Acho que eu conheci a praia pela primeira vez. Agora o gasto de gasolina com pizza. Como nada. Beleza, chefe? Já vou pegar o menino aí. Ei, mãe. Oi. Mãe, o João ama a gente. Ele só fez isso pro meu bem. Ele me levou ontem pra comer pizza. Me levou pra ver o mar pela primeira vez. Sabe, André, eu sei que eu posso ter errado muito feio, mas eu ia devolver ela na mão daqui, talvez uns 10 ou 20 dias. Era isso, tia. Desculpa, tá? Mas fica com a gente aqui. Vamos passar uns dias. A gente pode comer um milho. Pede um milho. Oi, aí. Amigo, vê um milho pra gente. Dez uns milho aí pra nós. Quer milho, tia? Quer milho? Vou experimentar isso aqui. Quer milho? Quer milho? Eu quero milho. Quer milho? Não. Dá 5 milho no copinho. Então tá. Não, o meu no copinho não. Pode ser na espiga mesmo. O dele é no prato. 4 no platinho. Com margarina. É. Beleza. Aí, tia, isso é ótimo. A gente tem um amigo. Ó, né, amor? Supimpa pra aquele? Te mostrar. Aquele. Não, a gente... Eu quero saber de homem, gente. Mas ele vale não, mas calma, ele mas vale ele pena, vale a pena, ele é top. Já ele viu é música top. Lá? É, mas quando me viu a tatuagem da aranha. Já tem o nome dele no gravador. Que da tatuagem da aranha. Entendeu? Tinha dado cedo todo, sou trabalhador. Eu acho que ele combina contigo. Eu também acho. Tia, você não tá entendendo, ele é muito top. O nome dele tá numa música. É verdade. Ele é muito top. Ele é bem famoso. Ele tá mitão, André. E eu acho que vai valer a pena você conhecer. Eu também acho, eu acho. Ele é lindo. Ele é top. Gente, eu quero saber. Ele é maravilhoso. Maravilhoso. Tá bom, nossa, gente. Eu vou ficar. Então, ela vai ficar. Ai, mas tá é isso aí, tia.